Os novos Jumper e Boxer Minibus são as atrações da Citroën Peugeot na Fenatran. Confira. A Citroën usou essa edição do Salão Internacional do Transporte Rodoviário de Carga, a Fenatran, para apresentar o seu mais recente lançamento, o Jumper Minibus. No estande em conjunto com a Peugeot, a marca também apresentou os demais utilitários que compõem a gama. São 5 ao todo, em 10 diferentes versões para os mais diferentes usos, algumas delas expostas no estande, como ambulância, bombeiro e bases comunitárias da polícia. Com modernidade e alta tecnologia, o Jumper Minibus vem completar a linha de veículos utilitários leves oferecidos pela Citroën. O Jumper Minibus chega ao mercado com 16 lugares, com uma boa lista de equipamentos de série. O novo motor 2.0 turbo diesel Blue HDI alia alto desempenho, baixo consumo de combustível e emissões. Já a Peugeot utilizou a Fenatran para o lançamento da nova Boxer Minibus e a consolidação de sua ofensiva no segmento de veículos utilitários leves. O utilitário Boxer Minibus tem capacidade para transportar 16 pessoas, sendo 15 passageiros mais o motorista, e chega com uma boa oferta de equipamentos de série. O motor também é 2.0 turbo diesel Blue HDI de 130 cavalos e proporciona potência, agilidade e economia, além de atender às normas Proconv L7. A Peugeot exibiu também os veículos da gama VUL da marca: Partner, Expert Furgão, Expert Minibus e Boxer Furgão.